Alô? Por favor, agora não sai aquele palco não, por favor, da banda Autopsy. Por favor, banda Autopsy. Paulo, por favor, aqui. Vocês sabem que, por se tratar de uma banda interestadual, eu tenho uma surpresa aqui pra banda, não é discriminando ninguém, todos são iguais. Mas como ninguém sabe quando vai tocar aqui na Autopsy, eu tenho aqui uma homenagem a fazer a Daniela e sua equipe, que é a banda. Paulo, por favor, aqui. Tudo bem? Por favor, pode entregar a Daniela. Vou entregar a banda Autopsy. Também no meu coração, que eu gosto muito de tocar para a equipe. Chama a equipe daqui, por favor. Envolve o Felipe aqui. Envolve o Felipe. Hilda, por favor, Felipe. Vai entregar o prêmio aqui. Júlio Soares, por favor. Urgência. Vai entregar a minha homenagem ao Autopsy. Não é discriminando ninguém, todas as bandas merecem. Mas pode ser uma banda interestadual. Ninguém sabe que vai voltar, só que sabe. E meu coração, eu gosto muito do cafezinho. Eu tenho um brinde para entregar a grande vocalista da banda Daniela. Meu jornalista, Flávio Vidal, Hilda, secretário do Brisa Rock, e Flávio Marcelo. Flávio, por favor, aqui, que é o meu sócio do Blizzard of Rock, começou como ajudante, hoje é meu sócio. Muita emoção e muita coragem de fazer um rock no interior. Bota pra fuder! Aqui entrego a minha amiga, a homenagem a Daniela, com todo o coração. Eu não sei, só Deus sabe quando vou a ver. Em homenagem, ela vai abrir a todo mundo e vocês vão bater as fotos. Pilar, por favor, aqui presente. Entrega aí a Daniela, minha amiga de coração. O Júlio vai entregar ela. Pode puxar aí. Daniela, meu abraço. Júlio, nossa amiga. Com todo o coração. E a toda a banda, Janaína, minha amiga, grande amiga. E essa banda, Rafael e outro colega. É uma grande homenagem por ser uma banda interestadual, não é discriminando. Todas as bandas merecem, mas não podemos fazer tudo isso toda vez. No próximo ano, estaremos aqui na área nova. Autopsy, a homenagem do Blizzard of Rock, eu, Flávio, Hilda. Um grande abraço. Valeu.